dia 25 de março, aconteceu a cerimônia de posse da nova diretoria da FECOPAR, Federação dos Contabilistas do Paraná. O mandato será para o triênio 2011-2013. Desejar à atual diretoria muita saúde, sucesso, que, sem dúvida nenhuma, a classe contábil do Paraná, as pessoas aqui representadas por seus diretores, merece mais e mais respeito. A posse está muito concorrida, né? Um número muito expressivo de autoridades, assim como o número também de federações de contabilistas presentes. A Federação do Rio de Janeiro, do qual eu sou o presidente, está muito satisfeita de estar aqui prestigiando esse evento. Divanzir Chiminácio, presidente desde 2008, foi reeleito por unanimidade pelos diretores e representantes da Federação dos Contabilistas do Paraná. Em nome do CSK Paraná, queremos desejar ao Divanzir Chiminácio, presidente reconduzido à presidência da FECOPAR, e a todos os seus diretores, muito sucesso, pois a FECOPAR é a entidade que representa os 17 sindicatos de contabilistas do estado do Paraná. E tem sido uma referência realmente de representação da classe em nível nacional. O importante é que o trabalho continue. É o nosso objetivo e mais 3 anos vamos batalhar. Trago aqui o agradecimento da classe contábil, de toda a diretoria do CSK Paraná, pelo trabalho que você fez à frente da FECOPAR durante esses 3 anos, com toda a sua diretoria. Foi um trabalho exemplar, coroado de êxito e que levou você a uma segunda gestão. Desejamos ao Divanzir sucesso, muita luz, serenidade nesse novo trabalho da FECOPAR, continuando ao trabalho anterior que ele já desenvolvia com muita galhardia, e gostaríamos de desejar a ele tudo de bom e felicidades. Na cerimônia, o presidente Divanzir empossou também a sua nova diretoria. O momento foi finalizado com o juramento para o exercício da função. Em seu primeiro mandato, Divanzir Chiminácio concentrou seu trabalho na recuperação financeira da instituição e, com êxito, cumpriu sua meta, que resultou em conquistas como a consolidação dos Jogos dos Contabilistas do Paraná e também do Jocobrás. Acho que atingimos a maioridade, acho que conseguimos sanear a federação. Tivemos sucesso aí na evolução dos jogos, aumentou nos últimos 3 anos os Jogos do Paraná. Iniciamos os Jogos dos Contabilistas Brasileiros em 2008, em Guaratuba, com 350 participantes de 3 estados. Já em 2010, na segunda edição, na cidade de Santa Maria, já aumentamos para 500 participantes e 4 estados. E o ano que vem, novamente, em Joinville, a 3ª edição. Para nós é isso aí, é um prazer estar aqui hoje em Curitiba, presente na posse, na reeleição do Divanzir, né, que é um sinônimo de transparência, de confiabilidade, à frente da FECOPAR. Nós estamos aqui para, em reciprocidade, prestigiar o nosso amigo Divanzir, que é presidente dessa federação e foi reeleito com muito mérito. A FECOPAR aproveitou o evento para comemorar seus 30 anos de fundação, lembrando que seu objetivo é batalhar em defesa da classe contábil e da sociedade, lutando pela desburocratização dos serviços de abertura de empresas e combate às exigências fiscais.
a simplificação dos tributos e redução da carga tributária. Por isso, participa constantemente de reuniões com representantes do governo. A gente viu que os 3 anos passados foram muito bons, conseguiu fazer uma mudança de 360 graus na federação e agora nos 3 próximos anos dedicamos a ele muito sucesso. Recondução do presidente Divanzir Chiminácio, ele representa a consolidação das conquistas perante as entidades contábeis, perante a classe contábil no Paraná. Estamos aqui prestigiando ele com a sua reeleição no sistema FECOPAR. Queremos parabenizá-lo para que ele continue fazendo um bom trabalho. Música.